A ANAF promoveu um evento de confraternização para o Dia dos Aposentados. Os participantes puderam desfrutar de um delicioso almoço, seguido de uma programação especial com música ao vivo, serviços de saúde, massagem, atendimento jurídico e outros benefícios oferecidos pelos parceiros da entidade. O evento de hoje foi maravilhoso, ele superou as expectativas. Eu notei que os aposentados e parentes, amigos que compareceram, aproveitaram o momento para confraternizar, para rever amigos. Então eu acho que valeu muito a pena e eu espero que cada vez mais os associados compareçam aos eventos da ANAF. O diretor de assuntos do aposentado e pensionista, Heleno Coelho, acredita que o evento foi um grande passo em benefício dos associados que já estão aposentados. Sobre essa reunião de hoje, eu não tinha dimensionado, né, que chegasse a uma reunião desse tamanho. Eu pensava que não, que pudesse ser uma coisa bem menor. Não a desestimulei, né, mas fiquei vindo aqui para acreditar que é capaz de ir crescendo um movimento como esse. E hoje eu saio daqui convencido que sim, que essa reunião de hoje dá um grande passo para futuras reuniões maiores e mais participativas. O evento contou ainda com uma roda de conversa com a nutricionista Ivônia de Oliveira, que palestrou sobre alimentação saudável e tirou dúvidas dos associados sobre o tema. ANAF, eu acho que com essa junção da ANPAF, fortaleceu em muito os advogados públicos e as conquistas já estão patentes, estão vindas. Eu acho que a questão do respeito e dessa, buscando essa integração, isso aí são avanços significativos. Eu acho que foi um primeiro passo para a reaproximação daqueles que, apesar de agora estarem afastados da coisa pública, fica ainda aquele sentimento de querer estar participando de alguma forma. Então isso resgata a dignidade pelo trabalho, a autoestima do aposentado, que ele faz a diferença. Gostei muito, eu acho que isso faz muito bem para o aposentado, né? E acho que deve ser repetido a cada ano. Eu gostaria de dar os parabéns para a Marcelina, para a Sebastiana, para o Heleno, enfim, para todos da diretoria. Parabéns! Coisa muito importante que serve de congraçamento da classe. A gente revê os colegas e também conhece outros. Além do mais, é um evento que prestigia tanto aposentados, aliás, principalmente aposentados, que a associação ela é feita exatamente das duas partes, dos ativos e inativos. Então, com essa atitude do presidente Marcelino, é muito importante, porque valoriza a classe dos inativos, que ontem foram ativos, e os ativos serão nós amanhã. Muito importante, gostei muito. O presidente da ANAF, Marcelino Rodrigues, aproveitou a ocasião para convidar todos os associados a participarem também do aniversário da ANAF, que será comemorado no próximo dia 7 de março. Nós estamos com a expectativa de fazer uma comemoração muito alegre, de muita importância pelo aniversário de um ano da ANAF. É um sonho que se concretiza, né? Nós temos aí essa unificação de associações e que está se mostrando um sucesso e um acerto por parte dos advogados públicos federais. Então, convido a todos que estejam presentes nessa comemoração para que a gente possa ir interagir e comemorar esse período proveitoso aí à frente da ANAF. Para saber mais sobre estas e outras notícias da ANAF, acesse o site, siga nossas redes sociais e baixe gratuitamente o aplicativo ANAF Digital.